sorriso. Nós temos que restaurar o sorriso, restaurar a dentadura do paciente, e dentro disso, né, a interrelação com a composição dentofacial. A composição dentofacial exige, né, uma interrelação da dentadura do paciente com o sorriso e com esse terço inferior da face. Então, a composição dentofacial é o terço inferior da face, daqui para cá. O Platão já dizia, né, naquela, tantos mil anos atrás, que os olhos eram um espelho da boca, da alma. E não é. Nós tivemos um professor de cirurgia chamado Mário Graziano, que ele dizia que o terço inferior da face é o espelho da alma. Você consegue identificar uma pessoa no terço inferior, mas se olhando só os olhos, você não consegue identificar. Então, o terço interior da face, ou a composição dentofacial, é o espelho da alma. É onde a pessoa se comunica, recebe comunicação, uma série de coisas. Então, é a parte mais importante do ser humano. Uma pessoa normal olha uma outra pessoa olhando nos olhos, olhando nos dentes. Então, nós já vamos direto no paciente. Então, hoje, a odontologia não é somente clarear um dente, não é só somente restabelecer, né, fechar um diafragma. Você tem que restabelecer o terço inferior da face, que é o terço mais importante do ser humano. E nós lidamos aí. O camarada pode fazer a cirurgia plástica de cor na pele, na face, nos lábios, no nariz. Se não tiver bom dente, ele não vai ter uma composição dentofacial correta. Então, a nossa função é a mais importante, a mais artística, é aquela que exige mais do profissional. Então, nós temos que ter essa conotação, esse conceito de estética e função. E esse é o princípio mais importante da odontologia estética. Você já deve ter, alguém durante o curso já deve ter falado para vocês. Então, vejam bem. Aqui é o princípio de harmonia dentofacial ou dentolabial do sorriso. Então, se vocês olharem aqui, nós temos nesses pontos vermelhos a relação de contato. E nós sabemos que a relação de contato mais inferiormente colocada nos dentes anteriores superiores é entre os incisivos. Conforme você vai indo para dentro da boca, essa relação de contato vai se deslocando para a cervical. Então, só que nós temos sempre uma meia maior entre o central e o lateral, e maior ainda entre o lateral e o caninho. Então, isso tem que fazer parte da visão. Então, toda pessoa, todo dentista que guardar esse conceito, que eu vou daqui a pouco enunciar para vocês, vai fazer dentadura mais bonita, vai fazer ortodontia mais harmoniosa, mais estética, vai fazer implante, tudo isso com base nesse conceito. Então, aqui nesse pontilhado amarelo, é a curvatura da borda incisal dos dentes anteriores superiores. O vermelho é a relação de contato. Branco, nessa linha imaginária pontilhada, é a borda superior do lado inferior. Então, presta atenção, eu vou falar de três modos diferentes para vocês gravarem esse conceito. Todo dentista que tiver esse conceito gravado na cabeça, ele vai realizar sempre uma odontologia estética. Esse conceito foi estabelecido em 1976 por um alemão chamado Schultz, que é o seguinte, prestem bem atenção, olha a figura e não olhe para mim. O curso da borda incisal dos dentes anteriores superiores segue o curso do lábio inferior durante o sorriso. A borda incisal dos dentes anteriores superiores segue a borda superior do lábio inferior durante o sorriso. E agora vou falar de um modo mais simples, mais rápido, para vocês gravarem e escreverem aí, que é o método, assim, ou pelo menos a redação mais correta para poder gravar isso. A curvatura da borda incisal dos dentes anteriores superiores é paralela à curvatura do lábio inferior durante o sorriso. Esse é o conceito mais importante para a odontologia estética. Você bateu o olho no sorriso, você já vê isso. Você tem que procurar aí.
É o paralelismo da polo incisal dos dentes anteriores superiores com a curvatura do lábio. Eu vou repetir de novo. A curvatura da polo incisal dos dentes anteriores superiores é paralela à curvatura do lábio inferior durante o sorriso. Então, isso é fundamental em estética. Então, toda vez que vocês estiverem avaliando uma movimentação, uma mecânica do corpo, você bater o olho nisso. Vê se os dentes estão seguindo isso. Se tem corredor bucal, depois nós vamos falar mais. Então, veja bem. Quando você analisa um sorriso, intuitivamente, você sabe tudo que existe ali. Essas linhas imaginárias que eu inventei, é aquilo que vocês já fazem há muito tempo. Então, ninguém melhor do que o dentista para poder avaliar, né, o sorriso do paciente, ou a estética desse sorriso. E o dentista sabe tudo, né? Até a psicologia. Se você conversar um minuto com o paciente, você já sabe se aquele cara vai ser chato, se ele é bom pagador, não. Se ele chegar metendo o pau no outro dentista, você já pode tratar ele de uma forma, um pé atrás, porque ele vai... Né? Então, o dentista tem muita psicologia. Então, quando você avalia um sorriso, essas linhas imaginárias, elas aparecem na sua cabeça. É que vocês nunca pensaram nisso tudo. Então, aqui, LF é a linha do sorriso. Então, a linha do sorriso não é medida pela comissura labial. Então, veja lá, você tem aqui a linha média, aqui você tem a linha comissural, A e C, LF é a largura do sorriso. A largura do sorriso se mede a partir da parede externa do corredor bucal. É ali que você avalia o sorriso. Não é a comissura labial. Então, entre a largura do sorriso e a linha de maior contorno do caninho, por exemplo, aqui você tem um segmento dentário à esquerda da linha média. Esse segmento dentário, ou esse espaço, é ocupado pelo central, pelo lateral e pelo caninho. Então você tem uma linha de maior contorno. A linha de maior contorno dos caninhos com a linha do sorriso, LF, forma o corretor bucal. Então é importante na visão frontal avaliar o paciente. Então, por favor, eu quando entro no box, o camarada está avaliando, fazendo estética com o paciente deitado, eu estou pronto. Você tem que ver o sorriso, ou você fala lá dentro, olhando de frente, na visão frontal. Quando você quer saber se o cara é bonito ou feio, você não manda ele deitado. Não, não vai olhar por trás, vai olhar de frente. Então é a visão frontal, que o paciente chega, você não vai virar. Né? Tira o braço da cadeira, ele vira para você e você fica sentado. Se for mulher, você manda fechar as pernas. Nunca hora você manda a mulher fechar as pernas para fazer esse exame. Você tem que chegar mais perto. Então você avalia o sorriso, mas olhando na visão frontal. Tá? Então olha aqui, se vocês olharem esse sorriso e essas linhas traçadas, isso aqui hipoteticamente, essa linha imaginária é a linha da curvatura dental. Então isso aqui está bom. Olha lá, a curvatura da borda incisal. O que não está bom aí? Essa é fácil, hein? Isso. O Laurinho não vai. É uma coisa sutil, mas apenas para dar um exemplo para vocês avaliarem o sorriso. Esse caninho, ele está mais vestibularizado do que o do lado direito. Consequentemente, o corretor bucal é menor do que este. Está para ver lá? Então, pequenas coisinhas, né, que você que servem de orientação. Então, vamos sempre avaliar o sorriso na visão frontal, sempre olhar o paciente de frente. Ou sentado ou em pé a 2 metros de distância. Você nunca vai avaliar o sorriso por trás do paciente. Tá? Então, dentro desse conceito de proporcionalidade, nós temos a